Oi, amigo. Isso aqui é DNA, viu? DNA cantando aqui na cara do grego, solta aí selvagem, viu? Olha, aqui é assim, olha. Isso é meu DNA, olha. Não é assim, para responder o grego solto no mato, selvagem, olha. Olha, responda aí, papai, quando tá ele ali, ó. Cuida que eu tô por aqui, viu? Aqui é assim, ó. Quem tem bom foi ao vivo. Olha ele ali, ó.